Olá, boa noite e bem-vindos ao programa Nossa Fé, Nossa Vida, que é transmitido todos os domingos no canal 49 às 7 horas da noite e é repetido às terças às 10 horas da noite. Bem-vindos. Eu sou o Diácono João Sousa de Hanford, hoje fazendo o programa juntamente com o Sr. Padre Manuel Sousa de Turlock. Boa noite, Sr. Padre, e Happy Valentine's Day! Ei, muito bem, obrigado. Como é que está? Está bom? Eu também retribuo. Então estamos num dia muito interessante, não é? É, o dia São Valentim. São Valentim, exatamente. É, dia dos namorados. Isto hoje é por tudo. Talvez não está ninguém a ver o programa. Estão todos aí fora a celebrar até à meia-noite, não é? É também... E amanhã é feriado, sabes? Amanhã é o President's Day. Ah. E de maneira que as pessoas têm 3 dias, isto uns estão para o pismo, outros estão para as montanhas, outros estão na Sabrão. Ah, muito bem. Sim. É também o I Believe in Marriage Day. Ok, como é isso? O que é isso? Aquele movimento de casais na igreja, chamado Encontro Matrimonial, trabalhou para que realmente esse fosse um dia conhecido, I Believe in Marriage Day. Sim, senhor. Sim, senhor. Então, isto hoje é um dia muito grande e também é o primeiro domingo da quaresma. Primeiro domingo da quaresma. E já é o segundo domingo de fevereiro. Imagina lá, nós já estamos a um ano e quê? Três meses dos 100 anos de Fátima. Das aparições de Fátima. Ah, nice. Vocês vão fazer uma excursão lá de Turlock? Não, estamos a pensar, vamos lá ver se dá certo. Estamos a falar com uma senhora já e as coisas já estão alinhavadas, eu penso que vai acontecer, se houver gente que queira ir. Os que quiserem ir têm que andar à pressa, porque vai haver muitas excursões no mundo inteiro. A nossa ideia era começar, talvez na Espanha, ir devagarinho para Portugal e chegar lá mais para o fim, onde já depois encontramos o Papa. Comecem em Portugal e depois vão devagarinho para a Espanha. Senão vocês vão ficar muito cansados. Por aí devagarinho, Portugal. Então iríamos a pé, não é? Mas o Papa Francisco vai estar em Fátima. Sim. Ele já me convidou. Ele já fez reservas lá no. Ele já me convidou para passar algum tempo com ele. E eu digo-lhe: olha, não sei se vou poder porque tenho um grupo à minha conta. Não é? Já disseste a ele que tens um irmão diácono que também quer estar lá com ele. Ele disse: os diáconos não é preciso, agora é só. Mas eu, quando estive em Roma com ele, ele falou com todos os membros dos casais das equipas Nossa Senhora, e eu estava na segunda, mas ele não sequer olhou para mim, porque ele pensou, isto é um movimento de casais, não é principalmente os padres, de forma que ele deu tempo, foi aos casais. Ah, naquele dia não passou cartão ao padre, a um dos padres que estava lá, o padre Manuel. Ok, muito bem, então o ano que vem faz 100 anos das aparições de Nossa Senhora, e hoje começa a quaresma. O primeiro domingo da quaresma. Podíamos ver a quaresma já como uma preparação para o centenário, vivermos a mensagem de Fátima, arrependei-vos, acreditai na Boa Nova, que é a mesma mensagem. Ainda falta a Páscoa. No fundo, Fátima é realmente a mesma espiritualidade da quaresma, arrependei-vos, rezai. Uhum. Isso é verdade. Aliás, Nossa Senhora não veio dizer nada de novo. Em Fátima, mas veio lembrar as coisas importantes. E Jesus, quando começou a sua pregação, arrependei-vos e acreditai no Evangelho. E Nossa Senhora também pediu muito que se arrependessem enquanto é tempo, esta é a altura. Talvez a novidade de Fátima seja isso. A conversão torna-se cada vez mais urgente. Num mundo que cada vez mais se afoga no pecado, quantas vezes, especialmente na questão do aborto, violência, terrorismos e coisas do género. A Primeira Guerra Mundial, a Segunda Guerra Mundial, depois outras muitas guerras. Realmente a humanidade está assim um bocado desiludida, podemos dizer assim. A mensagem de Fátima é uma mensagem tremendamente mais urgente hoje e mais atual hoje, como diz João Paulo II, do que em 1917. Afinal de contas, a mesma, ela disse que o pecado do futuro ia ser o pecado da carne ou ia ser o pecado do prazer ilícito, não é? E realmente parece que ser a praga dos nossos dias. Não é? Yeah. Muito bem. Ok, vamos então a ver o que é que podemos fazer sobre isso durante a quaresma. E vamos buscar a inspiração à palavra de Deus, não é? Exatamente. E podemos começar aí pela primeira leitura do domingo de hoje. Leitura do livro de Deuteronômio.
Moisés falou ao povo dizendo: o sacerdote receberá da tua mão as primícias dos frutos da terra e colocá-las-á diante do altar do Senhor teu Deus. E diante do Senhor teu Deus dirás as seguintes palavras: meu pai era um arameu errante que desceu ao Egito com poucas pessoas e aí viveu como estrangeiro, até se tornar uma nação tão grande, forte e numerosa. Mas os egípcios maltrataram-nos, oprimiram-nos e sujeitaram-nos à dura escravidão. Então invocámos o Senhor, Deus dos nossos pais, e o Senhor ouviu a nossa voz, viu a nossa miséria, o nosso sofrimento e a opressão que nos dominava. O Senhor fez-nos sair do Egito com mão poderosa e braço estendido, espalhando um grande terror e realizando sinais e prodígios. Conduziu-nos a este lugar e deu-nos esta terra, uma terra onde corre leite e mel. E agora venho trazer-vos as primícias dos frutos da terra que me destes, Senhor. Então colocarás diante do Senhor teu Deus as primícias dos frutos da terra e te prostrarás diante do Senhor teu Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Padre Manuel, como é que relacionaria esta leitura com a Quaresma? Isto é, a entrada, hoje é o primeiro domingo, é o portal, a porta grande que dá entrada para este tempo especial da Quaresma. E o que é que vemos aqui, assim, que nos leva a falar da Quaresma? Podemos olhar para o Antigo Testamento como a preparação do Novo Testamento. Esta passagem da libertação dos israelitas das mãos dos egípcios, como também como preparação da libertação de Jesus através da sua morte para a sua glória, é realmente uma passagem que dá o sentido profundo da morte de Cristo. Uma passagem do pecado à graça, da opressão à liberdade, da tristeza à alegria pascal. E aqui diz: o Senhor ouviu a nossa voz, viu a nossa miséria, o nosso sofrimento e a opressão que nos dominava. O Senhor fez-nos sair do Egito com mão poderosa e braço estendido. E hoje continua a fazer isso a cada um de nós. A gente pensa que isto aconteceu há 3.200 anos, mas isto é realmente o que acontece na nossa própria vida. Quando nós rezamos, quando nós amamos, servimos os outros, quando dizemos não a nós próprios para servir melhor e amar mais, estamos fazendo esta passagem, como os israelitas do antigo, do Egito, à terra prometida onde corre o leite e o mel. E a nossa vida torna-se também uma vida doce, onde temos compaixão com os outros, desculpamos, compreendemos, rimos das nossas fraquezas, somos naturais e simples na presença uns dos outros. Não é? Yeah. E a Quaresma não é só connosco, todos os povos, todas as pessoas que chegaram a algum lugar fizeram um tempo de preparação. A gente tem que se preparar para reconhecer as grandes coisas do mundo e as coisas da nossa vida. Não estou pensando em Jesus, passou 40 dias no deserto antes de se arriscar a caminhar para a sua missão, de receber o batismo de João Batista e depois ir cumprir a sua missão. Os que saíram da terra do Egito, 40 anos, que levaram a preparar-se para entrar na terra prometida, e assim por diante. E nós também temos que fazer esta preparação para... Em todos os aspectos da vida cristã, por exemplo, quando vamos batizar uma criança, fazemos uma preparação, a maior parte das paróquias tem uma preparação para o batismo, da parte dos pais, dos padrinhos, quando as pessoas, os jovens se vão casar, também fazem um fim de semana de preparação com três casais e um sacerdote chamado naquele fim de semana que de preparação. E além disso, há paróquias que exigem ainda mais, como nós, de forma que tudo tem a sua preparação e nós não devemos aproximar-nos das coisas sagradas sem preparação.
nós não devemos aproximar-nos da missa dominical sem preparação alguma. Quantas vezes saímos de casa numa corrida louca, às vezes zangados uns com os outros, porque alguns não se aprontaram a tempo. Chegamos às vezes à missa numa correria louca, leva-nos 10, 15 minutos para acalmarmos, já, nesse tempo já passaram leituras, não aproveitámos. Quando nós não nos preparamos para as coisas sagradas, nós não somos dignos delas. Nós não somos dignos da Páscoa se não nos preparamos pela Quaresma. E não somos dignos e não metemos o dente nela. A gente não consegue compreender nem entrar nos mistérios de Deus se não estamos devidamente preparados. Não é como o sumo sacerdote ia só uma vez na antiga aliança, entrava no Santo dos Santos e essa coisa toda. A reverência que havia para entrar ou estar metido ou lidar com os mistérios de Deus. E a gente não pode ver isto hoje assim de uma maneira banal. A gente não pode banalizar a missa, às vezes fazemos. You know? Quando, por exemplo, os acólitos estão na conversa e na risota, eu quando vou assim a diferentes paróquias, a alguma festa, eu digo aos acólitos, vocês, uma coisa, eu quero a vossa atenção e o vosso respeito, senão vocês digam-me e já não servem. E tem dado bom resultado, quer dizer, porque eles ficam espantados. Este padre, he means business. Realmente, a verdade é esta, que quando a missa dominical é feita com uma atitude de reverência e de preparação, todos já vivemos melhor. E uma das coisas que aconteceu depois do Concílio Vaticano II, quantas vezes foi a falta do sentido transcendente. Talvez seja... KNXC thanks all its loyal viewers and respected businesses who have supported your Catholic television station. Now you can support KNXC with program underwriting by having your name, your company's name, or organization associated with your favorite program. Detailed information about you or your company will appear before and after each program or day part you select. Keep the quality and spiritual message alive and make a difference. Call 559-488-7440 today or go online at knxt.tv to find out more about program underwriting on KNXC. A Dream Limousine é uma empresa de limousines que coloca ao seu dispor todo o requinte e distinção que necessita para assinalar ocasiões especiais. A Dream Limousine conta com o profissionalismo e responsabilidade dos seus condutores para lhe proporcionar um dia especial. Além do inglês, os nossos condutores falam português, possibilitando uma melhor comunicação com os nossos clientes. Com a Dream Limousine, o seu dia especial será em grande estilo. Sedans, stretch limousines até 20 pessoas. Party Bus, serviço de aeroporto, proms, casamentos, quinceanero, suite 16s, night outs e excursões para prova de vinhos. Reserve 6 horas e terá a sétima grátis. Dream Limousine, a servir o Val Central e a área da Bahia. Na Califórnia, telefone 1-800-998-9248 ou aceda à internet www.dreamlimo.net. Porque há sonhos que se podem realizar. Olá, bem-vindos de novo ao programa Nossa Fé, Nossa Vida. Estamos no primeiro domingo da Quaresma e tem sido esse o tema do nosso diálogo nesta primeira parte. Padre Manuel, quer acrescentar alguma coisa àquilo que disse na primeira parte antes de irmos ao Evangelho da missa de hoje? Eu só diria mais uma coisa final. Aquilo que nós temos falado do contributo que as pessoas dão para a Igreja, devemos ver isso não simplesmente como o padre precisa de dinheiro ou a igreja precisa de dinheiro. Não é tanto isso. Mas é a palavra de Deus que diz, quando apareceres diante de mim, trazei-me uma oferta. E quanto mais generosa a oferta, maior, mais facilmente e mais verdadeiramente nós respeitamos a omnipotência e a majestade de Deus. A pessoa que atira um dólar quando passa a cesta realmente não mostra ter este sentido da reverência e da dignidade. A não ser que ela não tenha mais dólar, a não ser mesmo, a não ser mesmo que não tenha mais. E nesse caso, não só não devia pôr, como talvez pudesse tirar algum, se realmente for uma necessidade legítima. Hoje em dia, com estes telefones, eles tiravam uma fotografia e tinham provas de que aquela pessoa estava a roubar.
Sim, senhor. Acho bem, eu gosto. Aliás, a leitura, a primeira leitura, diz isso mesmo. O sacerdote receberá da tua mão as primícias do fruto da terra e colocá-las adiante do altar do Senhor teu Deus. Isso faz sentido, a gente quando vai à igreja leva a nossa oferta. A gente leva o nosso coração preparado da melhor maneira possível, mas também leva a nossa oferta para dar ao Senhor. Isto é uma mensagem que nós, os portugueses, devíamos refletir, não é? Yeah. Mas nós, como portugueses, gostamos, quando vamos visitar alguém, levar alguma coisa. Exatamente. Estou lembrado, a nossa mãe, que faria hoje 92 anos, de Olinda Fontes de Sousa. Já há 2 meses atrás. Exatamente, é isso mesmo. Yeah. E o que é que ela fazia? Quando ia visitar alguém, os parentes, ela queria sempre levar alguma coisa. Yeah. Levávamos agriões, levávamos frutas ou coisas que nós tivéssemos. E também trazíamos, muita vez. E depois também trazíamos outras coisas. É assim, mas faz sentido. Eu nunca tinha pensado nisso do contributo para a coleta ser esta oferta que eu levo a Deus. Vou à casa dele e vou de mãos vazias. Não, vou levar alguma coisa. Vou levar daquilo que tem, daquilo que ele me deu. Depois de tudo aquilo que ele me deu, eu não vou levar sequer uma percentagem. Que filho é que eu sou? Tá bem. Somos como aqueles filhos que receberam todos os pais e depois eles ficam velhos e esquecemos deles. Nem sequer uma missa mandam rezar por alma deles. E nem sequer uma missa mandam rezar por alma deles. E às vezes com tanto dinheiro que ficaram. E com tanto que ficaram, não é? E às vezes os pais partem para a eternidade e não chega lá uma missinha que os possa sufragar a alma. É exatamente. E ajudá-los. Este é o mundo em que vivemos. Muito bem. Vamos então ao Evangelho. Ao Evangelho. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus, cheio do Espírito Santo, retirou-se das margens do Jordão. Durante 40 dias esteve no deserto, conduzido pelo Espírito, e foi tentado pelo diabo. Nesses dias não comeu nada, e passado esse tempo, sentiu fome. O diabo disse-lhe: se és filho de Deus, manda esta pedra que se transforme em pão. Jesus respondeu-lhe: está escrito, nem só de pão vive o homem. O diabo levou-o a um lugar alto e mostrou-lhe num instante todos os reinos da terra e disse-lhe: eu te darei todo este poder e a glória destes reinos, porque me foram confiados, e os dou a quem eu quiser. Se te prostrares diante de mim, tudo será teu. Jesus respondeu-lhe: está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, só a Ele prestarás culto. Então o diabo levou-o a Jerusalém, colocou-o sobre o pináculo do templo e disse-lhe: se és filho de Deus, atira-te aqui abaixo, porque está escrito, Ele dará ordens aos seus anjos a teu respeito para que te guardem. E ainda, na palma das mãos te levarão, para que não tropeces em alguma pedra. Jesus respondeu-lhe: está mandado, não tentarás o Senhor teu Deus. Então o diabo, tendo terminado toda a espécie de tentação, retirou-se da presença de Jesus até certo tempo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Padre Manuel, o diabo é como uma mosca. Não deixa, não sai. Jesus dizia: sai daqui, mosca. Estás-me a tentar, estás-me aqui a chatear. E ele vinha do outro lado. Ele é persistente. Pois aqui diz que Jesus sofreu muitas tentações, não é? Uhum. Yeah. A tentação como ocasião de graça. Ou se não nós, pecado. Se nós resistimos. Uhum. Porquê é que a Igreja põe estas tentações de Jesus no começo da Quaresma? Todos os anos, no começo da Quaresma, vêm as tentações de Jesus. Não sei, acho que as tentações que Jesus passa é para nos dizer que a vida neste mundo vai ser cheia de tentações. Yeah. E quantas vezes nem sequer nos apercebemos que é uma tentação. Yeah. E aqui diz que ele foi lá conduzido pelo Espírito. Foi o Espírito. O Espírito Santo queria que Jesus fosse tentado.
E faz sentido. Se os humanos, nós os humanos, somos tentados a toda hora, cai-nos bem a nós saber que o Filho de Deus também foi tentado. É muito mais do que nós. Ah, sim? Não, a gente às vezes fica aborrecidos com as tentações que nos vêm. E nós pensamos, oh, depois de tantos anos na vida cristã, ainda tenho estas tentações. Santa Catarina de Sena, que aos 19, 20 anos já estava assim na última morada, digamos, no ponto mais alto, digamos, do caminho para Deus, ela teve tentações horríveis nisso, especialmente contra a castidade. E os demónios fizeram tudo para que ela fosse tentada terrivelmente. E nós queremos ter uma vida fácil sem tentações, não é? E é interessante como Jesus as venceu com a palavra de Deus. Com a palavra de Deus, interpretando a palavra de Deus como ela deve ser interpretada, não é? Para aquela ocasião. Para aquela ocasião. Mas o perigo disto é que o diabo também sabe a palavra de Deus. Ele também usou a palavra de Deus para ver se levava Jesus a cair. Exatamente. E isso faz-nos pensar, não é? Porque nós podemos até ler a palavra de Deus e meditá-la, mas no fundo nunca deixar que o eu se renda a Deus na obediência. E depois somos um péssimo contra-testemunho. Quando pessoas ligadas à igreja, e é que está a coisa, pessoas, por exemplo, que dão a comunhão na igreja, e depois lá fora falam mal dos outros, mexericam e fazem isto e aquilo, fazem muito mal ao reino de Deus, não é? Eu ia para dizer, aí há muitos anos trabalhava em Interlock, lá no B&R Surplus, e o Bill Garcia dizia, o meu patrão, lá o patrão, ele dizia-me, o diabo também anda com a Bíblia na mão. Ele também a sabe, o diabo sabe bem a Bíblia. E a gente vê que ele sabe. E a gente vê que às vezes os nossos cristãos não sabem. O Papa, a Bíblia o é um Papa bom estímulo para a gente aprender também. O Papa Francisco tem feito uma crítica radical, não aos de fora da igreja, mas aos cristãos, de modo particular, ao ministério ordenado. Respeito de quê? De tudo, da simplicidade de vida, de viver em Cristo, procurar em Cristo, em vez das honras, em vez de... O Papa tem feito uma crítica radical à liderança na Igreja. E isso tem sido bom. Mas tem pisado muita gente. Eu ouvi dizer que ele foi uma vez ao parking lot lá do Vaticano e vi carros bons e depois falou nisso, que isto é um escândalo. Padres que têm Mercedes-Benz e que têm os carros mais bonitos, e um padre tinha sido ordenado havia pouco tempo e era de famílias ricas, e a família ofereceu-lhe um Mercedes-Benz, e ele depois daquilo foi vendê-lo e trocar por outro mais simples, um carro mais simples. O Papa não poupa ninguém, nem sequer clero. Olha, eu tenho comprado carros usados. Mas mesmo os bispos, chamou alguns bispos de aeroportos, andam sempre a passear. Não é bem a passear, mas a viajar. De reunião em reunião. Tem que ir para aqui, tem que ir para aqui. Andam sempre no aeroporto, para trás e para dentro. E o Papa a chamar-lhes bispos de aeroporto, que devem estar na sua diocese com o seu povo, etc. Sim, senhor. O que isto tem a ver com a Quaresma? Pois, a palavra diabo quer dizer aquele que divide. Toda a pessoa que divide a amizade das pessoas é de uma forma também diabo. Quando eu crio divisões na minha família, eu sou um diabo. Quando eu não uno os outros e não sou elo de união na igreja, eu sou um diabo. Todas as vezes que as minhas palavras ferem alguém que depois se afasta da igreja, eu sou um diabo. Só dou mais testemunho devido à igreja. Nesta altura em que estamos, o primeiro domingo da Quaresma, e ao ver as tentações, a gente deve pôr mais ênfase neste dia nas tentações ou no facto de que Jesus se retirou e procurou tempo para si e para analisar a sua vida espiritual, a sua caminhada, a sua jornada, e a ver o que é que podia fazer? Será que isso também tem alguma coisa a dizer-nos para a Quaresma? Não, para mim é o seguinte, quando nós nos afastamos para a oração, muitas vezes também temos grandes tentações na oração, podemos ter, não é? Claro. Quantas vezes ressentimentos aparecem, antigos, que a gente antecipa assim, que já
tinha perdoado aquela pessoa e estamos a rezar e de repente aquela pessoa aparece, não é? Eu, por acaso, tenho uma lista na minha pasta, na minha binder de oração. Se alguma pessoa me aparece e esticou o pescoço no meu passado, é que eu tenho qualquer coisa ainda de mágoa, eu rezo por aquela pessoa até que isso desapareça. Não sei lá como o meu nome tenha nessa lista. Mas isso é uma coisa boa. A gente, quando fala mal de alguém ou que alguém nos pisa e a gente tem um certo ressentimento, a gente deve rezar por eles. Ah, isso é uma ideia boa. Em vez de falar deles. E, olha, isso é um bom exemplo para a quaresma. Isto... Só o resto da quaresma, sem pensar mal de alguém, tem que rezar por ele. Isso é um bom plano. Exatamente isso. Quando alguém me diz, ó Senhor Padre, tenho dificuldade em perdoar esta pessoa que me fez isto e aquilo. Já rezaste pela pessoa? Oh, eu não quero rezar por aquela pessoa. Ei, tu não vais ser curado e não te vais libertar, a não ser que rezes por aquela pessoa, que queres para aquela pessoa o mesmo que queres para ti. Isto é a forma da libertação que o Senhor tem, yeah. Não é? Yeah. E aliás, quando o Senhor diz que a gente deve perdoar até mesmo aos nossos inimigos, a gente no fim de contas está a fazer bem a nós próprios, porque quando odiamos alguém a gente leva um peso. O ódio é como um veneno que cai para dentro e mata é quem o leva, quem leva o veneno. É exatamente não, isso. Na mata não é o outro, o mata é quem o leva. E quando Jesus diz perdoai aos vossos inimigos, a gente está a fazer bem a nós próprios. Eu fazia uma proposta que nesta quaresma nós... examinássemos a forma que falamos dos outros na sua ausência. Isto é uma tentação que todos nós temos e que com frequência caímos, tanto padres como leigos, e realmente se a gente se calar quando alguém nos ofende e rezar por aquela pessoa, aos olhos de Deus nós temos muito mais mérito e podemos até ajudar muito mais os nossos entes queridos no purgatório. Quando oferecemos isso por eles, calamos e rezamos pela pessoa. Tem muito mais sentido. Olha, eu vou fazer isso um plano desta quaresma. Ótimo. É, eu quando passo por um homeless, a guiar ou a pé, ou de qualquer maneira encontro um homeless, eu sempre rezo por essa pessoa. Yeah. É, e é um costume que eu adquiri. E vou agora ver se adquiro esse. Mas é muito mais fácil rezar por ele do que ir pô-lo num hotel, não é? Mas só para fazer as duas coisas, não é? E, mas também não vou agora falar mal de alguém para depois poder rezar. Ah, eu posso falar mal dele que depois vou rezar. Vou rezar por ele. Isso não. Ou bem, caros amigos, olha, acabou-se-nos o tempo. Foi um grande prazer termos o Padre Manuel connosco agora nos últimos três programas que fizemos. Hoje é o último dos três. A gente agradece a ele a sua presença e a vocês também. Agradecemos a vossa presença, estar connosco nestes últimos 30 minutos. Obrigado também. Obrigado, boa noite e adeus. Bom, adeus a todos. Limousine é uma empresa de limousines que coloca ao seu dispor todo o requinte e distinção que necessita para assinalar ocasiões especiais. A Dream Limousine conta com o profissionalismo e responsabilidade dos seus condutores para lhe proporcionar um dia especial. Além do inglês, os nossos condutores falam português, possibilitando uma melhor comunicação com os nossos clientes. Com a Dream Limousine, o seu dia especial será em grande estilo. Sedans, stretch limousines até 20 pessoas. Paribus, serviço de aeroporto, proms, casamentos, quinceanero, suite 16, night outs e excursões para prova de vinhos. Reserve 6 horas e terá a sétima grátis. Dream Limousine, a servir o Val Central e a área da Bahia. Na Califórnia, telefone 1-800-998-9248 ou aceda à internet
www.dreamlimo.net, porque há sonhos que se podem realizar. Senhores telespectadores, estamos em Santarém. Eu já vim mais de uma vez a Santarém. E hoje volto porque há coisas de que não falei e não falei porque as não sabia. Ninguém pode falar do que não sabe. Acho que são coisas que têm muito interesse, tanto para a história de Santarém como para a história de Portugal. Bom, liga-se já, para já, liga-se com o Santo Milagre, uma das grandes lendas de Santarém, todos os autores o escrevem, é o Santo Milagre. Vamos até lá falar do Santo Milagre. Segundo a lenda, o Santo Milagre foi exatamente há 750 anos. Aqui a Confraria do Santíssimo Milagre, com a colaboração da Câmara Municipal de Santarém e de todas as forças vivas, toda a gente, vai este ano comemorar os 7 séculos e meio sobre o Santíssimo Milagre. O tal milagre foi assim. Havia aqui uma jovem santarena, jovem e casada, casada, bonita. O diabo é que o marido não era fiel, não é? Chegava à noite, o marido não aparecia, andava por lá. Isto era uma altura em que havia muitas mouras encantadas, eu não sei porquê era, mas a pobre da rapariga vivia na mais triste solidão. E naturalmente queixou-se, foi ter com uma feiticeira e disse: olha, não sei, eu tenho tudo o que as outras têm, mas o meu marido não quer saber de mim. Claro, a feiticeira era judia, porque isto é uma lenda anti-judaica. E a feiticeira disse-lhe: bom, eu resolvo o teu problema, eu fabrico aqui um unguento aqui, umas mesinhas, umas coisas, e vais ver que o teu marido passa contigo as 7 noites de cada semana na cama. Isto é mais certo, mas tens que fazer uma coisa. Eu preciso, preciso de uma hóstia consagrada. Portanto, tu vais à igreja, comungas. Quando puserem a hóstia consagrada na língua, tu não engoles, logo que chegares à porta da igreja, guarda lá aqui na beatilha e depois pões lá na arca da tua casa e no dia seguinte trazes-me, porque é claro, eu faço o remédio que vai fazer a tua felicidade. Bom, a pobre mulher assim fez. Foi à igreja, comungou, trouxe a hóstia, escondeu-a, foi a caminho de casa. O que ela não sabia é que a hóstia, roubada e profanada,
pingava sangue. E o caminho dela, desde a porta da igreja até à casa onde morava, ficou marcado por pingos de sangue vivo. Claro, as pessoas aqui de Santarém, mas o que é isto? O que é isto? Mataram alguém, alguém ferido, foram a correr. E o que é que eles viram? Na casa da mulher, escondida numa arca, mas com um resplendor imenso e já rodeada de anjos, estava a hóstia consagrada. Claro, trouxeram-na em procissão aqui para esta igreja, a igreja de Santo Estevão, e ela ainda hoje cá está. Quero-lhes dizer que esta lenda da hóstia que pingava sangue não é só uma lenda de Santarém, é uma lenda de toda a Europa cristã. Vamos falar disso. Há milagres desses na Itália, na França, na Espanha, na Checoslováquia, na Polónia, na Áustria, na Suíça, e a ideia é sempre a mesma. A hóstia consagrada pinga sangue. Julgo que está ligado com a cruzada contra os albigenses. Eu bem sei que isto não é uma aula, a gente não vai agora aqui falar na cruzada dos albigenses, mas não fica mal a ninguém saber que no século XIII, primeiros anos do século XIII, no sul de França, estou a falar do Loire para baixo, em toda esta região, espalharam-se ideias que não eram muito conformes àquelas que o Papa considerava obrigatórias. Eram ideias críticas, ideias de racionalismo, tentavam fazer uma religião sem dogmas, uma coisa que se entendesse. Por outro lado, eram ideias de protesto, protestavam muito contra a maneira como o clero vivia. Então, Nosso Senhor pregou a pobreza e mandou-nos andar, e eles, aquela riqueza, aquela opulência, protestavam contra tudo isso, como mais tarde o Lutero veio a fazer, e foi isso que, a certa altura, levou o Papa a mandar para lá um representante, um legado, para fazer, para perseguir os que diziam essas heresias. Bom, o legado foi morto, foi assassinado por um escudeiro do Conde de Toulouse. O Conde foi acusado de ter sido ele quem mandou matar o legado do Papa, e aí o Papa não está com bem as medidas. Mandou pregar uma cruzada. Disse que tanto fazia ir morrer no sul de França como ir morrer à Terra Santa. Mais de 50 mil cavaleiros do Norte, porque ele, além de pregar a cruzada, dizia o seguinte: quem vier lá de cima pode ficar com tudo quanto apanhar cá em baixo, com casas, com castelos, com feudos, com fortunas, com dinheiro. O que apanhar aí cá em baixo fica para quem apanhar. Imaginem, é claro, é meia França que vem para o sul para punir os albigenses. Foi realmente um quadro trágico, é das coisas mais terríveis da história da civilização europeia, porque é bom que saibam isto. Esta região do sul era o Languedoc. Languedoc, a Provença é aqui, está o Languedoc. Era a região mais civilizada da França, mais rica, era o país das comunas, o país com mais dinheiro, o país onde precisamente essa fartura, essa abundância, essa liberdade levava os homens a querer pensar pela sua própria cabeça,
porque as pessoas, em regra, só são donas da sua própria cabeça quando já não têm problemas de estômago. E era o que acontecia aqui. Bem, pois tudo isso, e apesar do Languedoc ser uma nação com língua própria, com identidade própria, ela foi completamente esmagada. Estou a dizer isto porque nós, portugueses, também temos cultura própria, identidade própria, independência própria. Isso não quer dizer que sempre a tenhamos. Aqui aconteceu essa tragédia. É claro, eles foram esmagados, houve milhares e milhares de mortos. Foi aqui que se passou aquela história. A certa altura, os cruzados tomaram uma cidade e havia milhares e milhares de prisioneiros. Foram perguntar ao legado do Papa: o que é que a gente faz a esta gente toda? E o legado disse: mata. Então, mas uns são iréis, outros estão inocentes. E o legado respondeu: pois é, mas quem tem que decidir quem é irege e quem é inocente é Nosso Senhor. E Nosso Senhor encarrega-se de mandar os inocentes para o céu. Esta história, que se conta muito e que parece que foi verdadeira, dá-nos uma ideia da ferocidade desta guerra. É claro que, apesar disso, as cidades foram tomadas, tudo, mas as ideias permaneceram. E então o Papa mandou para lá pregadores. Um pregador que se salientou muito era um espanhol, Domingos de Guzmão. Ele salientou-se muito na pregação, não sei porquê ele, porque um amigo dele era aqui de Santarém, chamava-se Soeiro Gomes, mas foi o São Domingos quem deu nome à ordem. São dominicanos, ninguém lhe chama soeirianos, mas o Soeiro Gomes era amigo e companheiro do São Domingos. Uma das coisas que os iréis diziam é que não acreditavam que a hóstia consagrada fosse corpo e sangue do próprio Jesus Cristo. Diziam: não, isso é certo que na última ceia Cristo pegou no pão, pegou no vinho e disse aos seus discípulos: tomai e comei, este é o meu corpo, este é o meu sangue. Mas eles diziam: bom, mas isto não é para ser tomado à letra. O que isto significa é que Cristo, Filho de Deus, queria dizer que ele era a própria natureza criada, Deus o Criador e ele a criatura. Era o que diziam os hereges aqui do sul de França. Ora bem, os dominicanos diziam: não, senhor, isto é para ser tomado à letra, mas precisavam de provas. E as provas eram estas: tanto aquilo era o sangue, que quando era ultrajado, aquilo pingava sangue. Pingou sangue aqui na calçada de Santarém, é o Santíssimo Milagre, e assim aconteceu por toda a Europa. Há uma coisa que eu acho curioso, é que 2 anos antes do milagre de Santarém, deu-se um milagre em Itália, o milagre de Bolsena. Não foi bem como aqui, era um padre que vinha de Praga, e, ao elevar a hóstia, teve dúvidas e perguntou: mas, meu Deus, será mesmo, como dizem, isto será o próprio corpo e sangue? Ele a duvidar, a hóstia a desfazer-se e os pingos vermelhos a pingarem a toalha do altar. Esse milagre, que é o famoso milagre de Bolsena, comoveu o Papa, nessa altura vivia em Orvieto, e o Papa mandou construir em Orvieto uma igreja que é uma coisa... Poucas vezes me tenho sentido tão emocionado como em Orvieto. É um dos mais belos monumentos de toda a cristandade. E lá está, num monumento muito luxuoso, a tal toalha do altar, onde dizem que pingou o sangue da hóstia.
Eram evidências, porque contra factos não há argumentos, e os dominicanos, onde quer que estavam, conseguiram que acontecessem factos assim. Ora bem, acontece que no ano de 1217, o ano 1217 é o ano do assalto e da chacina de Toulouse. O chefe dos hereges era o conde de Toulouse. Pois bem, veio de Toulouse para Santarém o Soeiro Gomes. E o Soeiro Gomes esteve primeiro noutros sítios, aqui perto, mas veio fazer o seu convento, o convento dos dominicanos, aqui em Santarém. E é nessa pregação que surge o Santo Milagre de Santarém. O convento e a igreja dos dominicanos já não existem. Olhem, era ali, o que hoje lá veem é um banco. É que no século passado, creio que 1846, foi posto em hasta pública, foi vendido por um conto 200 e tal, com claustros, cisternas, aboarias, oficinas, pátios, dormitórios, tudo aquilo foi vendido para fazerem, imaginem, para fazerem uma grande praça de touros. E tudo quanto falava dessa antiguidade que vinha desde o século XIII, foi destruído. Tudo não, alguns eruditos escalabitanos reuniram uma ou outra pedra e o que estão agora a ver, por exemplo, esses túmulos, por exemplo, essas cantarias de janelas, tudo isso são pedaços salvos do antigo convento dos dominicanos de Santarém. A Dream Limousine é uma empresa de limousines que coloca ao seu dispor todo o requinte e distinção que necessita para assinalar ocasiões especiais. A Dream Limousine conta com o profissionalismo e responsabilidade dos seus condutores para lhe proporcionar um dia especial. Além do inglês, os nossos condutores falam português, possibilitando uma melhor comunicação com os nossos clientes. Com a Dream Limousine, o seu dia especial será em grande estilo. Sedans, stretch limousines até 20 pessoas. Party Bus, serviço de aeroporto, proms, casamentos, quinceanero, suite 16, night outs e excursões para prova de vinhos. Reserve 6 horas e terá a sétima grátis. Dream Limousine, a servir o Val Central e a área da Bahia. Na Califórnia, telefone 1-800-998-9248 ou aceda à internet www.dreamlimo.net, porque há sonhos que se podem realizar. A verdade é que, desde o século XIII até ao século XIX, aquela hóstia sangrenta foi objeto de uma constante veneração aqui em Santarém. Vinha gente de toda a parte. No século XIX aconteceu isto. Vem a invasão francesa, esta gente foge toda, aqui o prior da igreja foi buscar a âmbula, escondeu-a no fato, fugiu também, e depois de muitas aventuras, que eu agora não vou contar por causa do tempo, foi escondê-la no Palácio de Marvila, em Lisboa, que era a residência do Cardeal Patriarca. É hoje o Palácio da Mitra. Bom, e lá ficou. Ficou lá muitos anos, porque o senhor Cardeal Patriarca não estava disposto a devolver o Santo Milagre a Santarém. E isto era uma luta. Os de Santarém, queremos para cá o Santo Milagre, queremos para cá o Santo Milagre. O senhor Cardeal dizia, não, o Santo Milagre veio dar aqui, é aqui que ele está. E é nessa altura que se dá o caso, não sei se foi milagre ou não, o caso do homem das botas.
Imaginem que aparece nos jornais de Lisboa um anúncio. Botas milagrosas inventaram-se. Era um inglês, diz que tinha inventado umas grandes botas, punha-se o pé naquela bota e ele jurava que ia atravessar o rio Tejo posto nas botas e que ia passar de Lisboa até a Almada ao meio-dia embarcado nas botas. Bom, podem imaginar o que aconteceu. Não ficou Vivaldo em casa. Desde Sacavém à Cruz Quebrada veio tudo às docas para ver o homem das botas. Claro, passou o meio-dia, eram duas, eram três, o homem não veio, mas uns santarenos espertos foram ao palácio da Mitra, enrolaram a preciosa relíquia e trouxeram-na outra vez para Santarém. Vejam lá se esse caso das botas não foi milagre. Mas para mim, a história mais fascinante de Santarém é a história de São Frei Gil. Porque o São Frei Gil, não há dúvida nenhuma, fez um pacto com o diabo, nem mais nem menos com o diabo. E apesar disso, foi santo. Portanto, o São Frei Gil prova isto. Um homem pode, neste mundo, fazer um pacto com o diabo e, apesar disso, chegar a santo. Bom, é claro, isto é lenda. É uma lenda muito curiosa que reflete a luta entre as universidades. Já no tempo do São Frei Gil, as universidades dividiam-se em dois grupos. As boas e as más. As boas, é claro, são aquelas onde nós próprios damos aulas. E as más são as outras, onde os outros dão as aulas. A lenda é esta: o São Frei Gil, que é uma personagem com existência histórica perfeitamente determinada, era filho de gente rica, parece que o pai era alcaide em Coimbra, e foi estudar, ia para o estrangeiro estudar. A ideia dele é ir para Paris, que era uma grande escola teológica, mas quando atravessava a Espanha, ia na estrada e aparece-lhe um cavalheiro alto, muito elegante, e diz-lhe: então, meu amigo, o que é que vais fazer? Olha, eu vou estudar bem, é uma boa ideia, vais estudar. E onde é que vais estudar? Eu vou para Paris, porque... Para Paris, para tão longe, olha aqui mesmo, aqui perto, há uma escola de mágicos, uma escola que te podem ensinar coisas que ninguém mais neste mundo te ensina. E tu ficas rico, ganhas um dinheirão, porque podes vencer a vida e a morte. E o Gil hesitou e disse: mas então, e para entrar nessa escola, o que é preciso? É fácil, olha. Dás aqui um golpinho na tua mão e com o teu próprio sangue assinas este contrato. Claro, era um pacto para vender a alma a Satanás. Ele era jovem, não reparou bem nisso e assinou. Olha, levaram-no lá para uma escola, aquilo era tudo nigromantes, feiticeiros, ensinaram-lhe coisas terríveis, mas é verdade. Saiu um médico formidável. Ninguém lhe morria nas mãos. E São Frei Gil, brevemente, tinha já uma enorme fortuna. Bom, mas a certa altura, ele estava a dormir, o coração deu-lhe um baque. E ouviu uma voz que lhe perguntava: Gil, Gil, onde foste tu meter? Ele acordou e viu que aqui, no mesmo sobre o coração, tinha o sinal de uma lançada. Aí percebeu que andava por maus caminhos,
resolveu ir para Paris, aprendeu com os bons teólogos da Sorbonne, deixou lá aquelas nigromancias diabólicas que lhe davam a fortuna e veio para Santarém, onde viveu santamente. É verdade que ele viveu em Santarém, é verdade que ele fez aqui os seus escritos, é verdade que esses escritos existem e estão hoje publicados, também é verdade que o seu túmulo era venerado no convento de São Domingos, que o convento foi arrasado para fazer a tal Praça de Touros e que as cinzas do santo de Santarém foram oferecidas pelo senhor governador civil. O senhor governador era o Visconde da Fonte Boa, um homem chamado Marecos, e tinha um parente em Lisboa, esse era Marquês. E ele pegou nas cinzas e ofereceu ao parente Marquês. Pronto, as cinzas foram para Lisboa, não se soube mais delas. A verdade é que os marqueses também morrem. A certa altura não sabia o que lhe haviam de fazer. Eles tinham-na metido aqui nesta caixa, nesta mesma que está junto de mim. E quando o Marquês morreu, foram levá-las a uma igreja, a Igreja da Pena, em Lisboa, onde há apenas 10 anos, religiosos dominicanos a encontraram e a trouxeram outra vez para Santarém. Estou-lhes a falar no Paço Episcopal de Santarém, junto da urna que guarda, como aqui se lê, as preciosas relíquias de São Frei Gil português, da Ordem dos Pregadores. É o caso de dizer que o bom filho à casa torna. De limousines que coloca ao seu dispor todo o requinte e distinção que necessita para assinalar ocasiões especiais. A Dream Limousine conta com o profissionalismo e responsabilidade dos seus condutores para lhe proporcionar um dia especial. Além do inglês, os nossos condutores falam português, possibilitando uma melhor comunicação com os nossos clientes. Com a Dream Limousine, o seu dia especial será em grande estilo. Sedans, stretch limousines até 20 pessoas. Party Bus, serviço de aeroporto, proms, casamentos, quinceanero, suite 16, night outs e excursões para prova de vinhos. Reserve 6 horas e terá a sétima grátis. Dream Limousine, a servir o Val Central e a área da Bahia. Na Califórnia, telefone 1-800-998-9248 ou aceda à internet www.dreamlimo.net. Porque há sonhos que se podem realizar.